Asfalto, mano. Vocês já estão monstro, anda como? Anda por todo lugar, mano. Não tem frescura não, mano. Uma viagemzinha aqui, né, como? Asfalto ainda os caras ainda estão fazendo, mano. E já estamos deixando nosso pneu marcado aqui, mano. Aí o solo ainda em fase de base, compactação. E nós traçando. Só pra vocês terem uma visão diferente aí, mano. Vocês já estão na estrada. Agora sim, estrada de chão. Buraco, mano, porque eles estão nessa fase aqui ainda, né, velho? Tem que andar com veaco, né? Andar veaco, andar veaco, andar veaco. Mas a nossa vida é assim, mano, olha aí, ó. Cheio de buraco, mano. E a gente vive disso, de escolha. Eu escolho se eu quero ou não cair no buraco, olha aí, ó. Vou desviar, não quero cair, não quero cair. É assim nossa vida também, mano, tá ligado? Às vezes a gente tá no meio do buraco, mano. Mas é a gente que quer, tá ligado? Cair no buraco. A gente pode escolher, mano, pode escolher, ó. Não andar no buraco. Entendeu? Saia do buraco, velho. Você não nasceu pra viver no buraco não, mano. Vamos sair, vamos conquistar tudo. Corno. E acontece isso também, mano. Nego te joga pedra, tá ligado? Nego taca muita pedra em você, mano. Na sua vida, no seu dia a dia. Te julgando, mano. Te crucificando. Só não tem noção da sua luta, mano. Mas julgar é bom demais, né? Julgar, nego, julga demais. Nego taca a pedra de você todo o tempo. É. Mas não sei que não é assim contigo. Claro que é, pô. É assim comigo, é assim com todo mundo. É por isso que ele tem que estar colado, ó. Colado com o pai, moleque. Deus dos deuses, ele é nosso juiz, nosso advogado. Isso é a visão, moleque. Isso é a visão, molecão. Olha aí. Vários buracos aqui, mano. Buraco da inveja, tá ligado? Buraco do caluniador. A pessoa que só sabe te caluniar, te defamar, mano. Vai passando por cima, mano. Vai desviando da porra toda. Ih, rapaz, vai dar não. Olha aí o buraco dos invejosos. Olha o tamanho que é. É grande demais, moleque. É invejoso demais, invejoso demais. Mas é assim, mano, eles vão ficando pra trás, velho, tu vai avançando. Vai avançando e vai conquistando tudo. Olha aí. Tudo buraco dos inimigos aí, moleque.
querendo te derrubar, mas tu não vai cair não, velho. Vamos conquistar, vamos conquistar, vamos pra cima da dificuldade. Taca a pedra que nós força. Vamos que vamos! Não arrega pra eles não, mano! Não baixa a cabeça pra eles não! Não se tem como derrotar! Mas tá tremendo tudo aqui, meu capacete tá folgado, tá tremendo é tudo. Reduzir sempre, mano. Parar, retroceder no. Pronto, passou, cara. E vamos que vamos. Se liga na visão, mano. Salve aí pra todo mundo. Fique com Deus. É. Valeu.